Bom dia, pessoal do canal. Tô saindo pra buscar pão na padaria. E hoje é o nosso dia mais frio aqui em Viseu. Tá fazendo agora 4 graus. Mas pelo menos o solzinho apareceu agora há pouco. Aí ameniza um pouquinho. São 8 horas da manhã. Ontem começou o horário de inverno. O carro, tadinho, tá todo gelado. E olha que não caiu geada ainda, hein? Mas tá todo cheio de gelo no vidro. O vidro tá congelado. O teto. Cheio de gelo. Tudo congelado. Mas agora com sol deve... Não dá nem pra ver dentro do carro, deve descongelar. Tá frio, frio, frio. Aqui são as lixeiras. Tem que separar, né? Vidro, papel, plástico. Até que hoje tá meio vazio. Muito, muito frio. Tô com a minha mão gelada, porque eu não trouxe luva do Brasil e eu ainda não comprei. Vou ver se sai para comprar um par de luva. Uma mão tá dentro do casaco, mas a outra tá segurando aqui a câmera. Ninguém na rua. Ninguém na rua. Ui. Isso, pessoal, vou desligar. O que eu vou fazer? Já peguei o pão. Casinha bonitinha. Tá aí o Amaral ligando a lareira. Acho que os palitos que eu comprei vai servir para alguma coisa, né? Mas foi barato. Não só isso, eu comprei, né, pro aquecedor, acabou que vai ser bom uso na lareira também. Gastar essa lareira deve ter praticamente um ano que não é ligada, né? O pai se ligou ano passado. Ah, ligou? O pai está limpinha. Isso aí, deixa eu pegar. Não te falei, olha lá como a pinha queima que nem gasolina. Não é à toa que essas queimadas devastaram tudo. Imagina, todos os pinheiros aí carregados com essas porra aí. Loucura. Não é à toa que no incêndio. Lambe fácil. Tadinho. Tô ouvindo a claridade no lambe fácil. Você abriu a porta da frente? Essa coisa de fogo hipnotiza a gente. E aí, você já tem coragem de acender sozinha a lareira? Já. Ah, Se não tivesse também, na hora que fizer temperatura abaixo, ali, ó, no desespero a gente aprende. Quando tiver ali o Brasil legal, cheio de brasa, nessa grade aqui, você bota a batata no alumínio
Botar as batatas, vou colocar as castanhas portuguesas. Isso, já tenho assador de castanha. Quando um dia a gente fizer castanha assada, a gente faz um vídeo. Uns espetinhos de camarão, né, Henrique?